Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou fazer mais uma coisa diferente porque eu tenho muita coisa para fazer para poder entregar vídeo para vocês. Eu vou mostrar para vocês um pouco das coisas que eu fico fazendo, né? Como eu peguei tarde também para fazer, que eu tive que resolver umas coisas também mais cedo, né? Então, eu vou mostrar para vocês o que eu fico fazendo, tá bom? Me acompanhem. Uma dica também que eu quero dar para vocês, que quando eu vou guardar minhas linhas, eu coloco ela no plastiquinho que ela vem quando eu compro. Por quê? Isso é uma proteção para a linha não ressecar, sabe? Não ficar velha. Aí eu protejo ela assim. Agora eu vou pôr aqui para mim poder fazer as coisas aqui, né? Ajeitar as coisas. Tem algumas coisinhas aqui para fazer. Eu já vou ajeitando. Ó, coloco tudo no plástico, ó, aqui, onde elas, quando eu compro, elas vêm, ó. Eu coloco tudo no plastiquinho para poder ajudar a não ressecar. Aqui, pra não perder. Agora, gente, eu vou trocar a linha aqui, que eu tô com a linha bege. Eu vou trocar. Ó. Não é difícil não, tá? Como já tava aqui no jeito já, ó, eu só vou emendar as linhas, não ficar passando pontinho por pontinho, né? Você paga o óculos pra mim, fazer um favor? Pegar um pouquinho mais perto aqui para poder enxergar, né? Depois, gente, eu tenho que dar uma parada aqui para organizar as coisas aqui, que aqui o quartinho é pequeno e é muito estreito, sabe? Aí eu ainda coloquei um tanto de coisa aqui ainda. Ô, gente, até aqui você tem que centralizar a agulha aqui, a linha no centro, porque ela, quando você vai bater o pé, ela agarra, né? Agarra no forrinho que fica aqui debaixo, aqui onde o trem apoia ela, né? Agora, gente, para mim facilitar aqui, só vou fazer. Vou ligar na máquina. Eu falo com vocês a gambiarrinha aqui, tá vendo? Eu deixo aqui, ó. Essa daqui é da doméstica, né? Aí eu fico assim, trocando pra poder me ajudar. Eu coloco aqui que é mais fácil. Vou mostrar pra vocês um pouco aqui do que eu faço, né? Você coloca pra mamãe ali, amor. Ou pra lá, pra. Depois eu vou arrumar esse espaço aqui melhor. Tá, agora eu vou puxar aqui as linhas. Gosto de puxar que me facilita, ó. Eu faço assim pra andar mais rápido, ó. Até chegar onde eu preciso. Aqui, puxar também. Puxar aqui a cheia reta. Já pra ficar mais fácil. Cheguei aqui embaixo. Eu corto ela. Onde que eu fiz a tesourinha? Aqui.
Tomate Conic. Aí só vai sobrar essa daqui, ó. Vai chegando. Passou. Só não quer jogar fora. Já vem tirando o vizinho aqui. A lixeira, né? Fazer? Quer tirar minha lixeira? Aí, gente, tem um serviço aqui, meu, inacabado, que eu vou ter que fazer, né? Ó. Eu já passei o viés aqui, né? Agora eu vou ter que passar o viés aqui. Depois eu venho aqui e costuro de novo. Deixa eu ver aqui qual que é pra fechar. Não, aqui também é viés. Aqui também é na máquina aqui. Eu tenho que acabar com, vou acabar com esse forrinho aqui, ó, que eu vou fazer mais cueca com ele. Um pouquinho maior, né, Keke? Uhum. Vou deixar ele aqui no cantinho aqui. Eu pus aqui, agora eu vou polir, né? Agora eu desligo aqui, porque eu acabei achando que eu ia usar essa daqui, não é essa que eu vou usar. Pelo menos agora não é essa que eu vou usar, né? Vou pegar aqui, que depois eu tenho que pegar um molde. Reda, reda aqui, gente. Vou mostrar aqui um pouco pra vocês. Ah, eu também gosto de usar essa linha ali, porque eu não tenho um lugar pra apoiar essa linha, né? Aí, pra pôr na reta, eu uso mesmo o cone aqui, ó. Eu desço esse daqui pra ele poder vir por fundo aqui, ó, e não me atrapalhar. Eu venho com esse aqui, passo no mesmo lugar. Assim, pessoal. Assim que eu faço. Agora eu vou passar onde que eu pus de novo. Ah, pus aqui na minha frente e não vi. Caçando isso aqui, ó. Poder trabalhar. Vou fazer essa calça aqui da Caroline primeiro. Vou pôr a máquina aqui. Deixa eu pôr com um pouco aqui pra vocês poderem ver. Descer aqui, assim. Pra vocês poderem ver um pouco. Um pouquinho pra apoiar, né? Que aí pra não cair. Né? Fica assim, ó. Fica assim, gente, pra vocês verem. Não precisa segurar, não, que agora não cai, não. Vou arredar um pouco pra cá, assim. Poder ver, deixa eu ver se vai tá dando. Vai, mas assim tá bom. Vou colocar a linha aqui. Coloquei. Você viu? Coloquei. Esqueci de colocar a linha. Vou pegar na bobina aqui. Zigue-zague. Eu vou deixar no 3. Eu vou deixar no 3. Tem uma linha aqui cortar, né? Essa daqui, gente, é aquela bermudinha que eu fiz. Que, ó, essa é aquela que bermudinha que eu fiz. Vou tirar isso aqui. Repara nas pontas aqui, gente. Que eu esqueci até de fazer acabar
Mostrei pra vocês, esqueci de acabar com... De fazer isso daqui. Tá, vou mostrar agora pra vocês. Vou acabar a minha, né? Tem algumas coisas aqui que eu tenho que fazer que eu não posso deixar pendente, tá? Eu quero ir liberando aqui. Porque o espaço tá muito pequeno aqui. Eu vou querer ir liberando, né? Não vou fazer muita coisa aqui, vou um pouquinho. Gente, eu tô tentando aqui até hoje consertar a minha galoneira, sabe? Que eu não sei qual é o problema dela. Eu tô tentando o máximo pra não chamar técnico, sabe? Tô um pouco com carinho, sabe? Mas às vezes compensa. Se eu não conseguir aqui pra não atrapalhar meu trabalho, eu vou fazer. Vem aqui 2 centímetros aqui, ó. De largura. E eu já ia bater o pé, esqueci de colocar foi a linha. Volte. Não passa pra lugar errado, não, menina. Eu tento não dar essa embolada aqui. Eu não sei como que eu consigo dar essa embolada ainda. Passar de novo. A linha tá partindo no meio. Acho que é a forma que eu tô cortando aqui. Ô, gente, toda hora que eu passo aqui, acontece isso comigo, não sei como, mas acontece, viu? O trem doido. Agora entra do jeito certo. Deixa eu ver se tá indo aqui. Tá. Não vou puxar, tá, gente? É só segurar. Aí eu vou pôr um dedo aqui, ó, pra sentir, ó, que eu vou te mostrar. Eu dobrei aqui, dobrei. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Eu dobrei aqui meu tecido, ó. Deixa eu ver se consegue parar aqui. Eu dobrei meu tecido aqui uns 2 centímetros mais ou menos, tá vendo? Dobrei aqui uns 2 centímetros. Vou segurar minha mão aqui atrás pra poder... Pra poder passar, aí eu vou sentindo, como eu não vou passar desse lado aqui, eu vou passar desse, aí eu vou sentindo, entendeu? Então, vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês verem aqui, gente, melhor. Assim, acho que tá bom, assim. Assim que ficou melhor, né, gente? Pera aí, vamos bater aqui, né? Ó. Vou segurar e vou sentir aqui meu dedo, onde a linha vai pegar. Aí segura o tecido e não fica soltando, entendeu? Bem na beiradinha, a gente vai rodeando aqui, ó. Assim, ó. Sentindo com o dedo aqui, vai rodeando, entendeu? Pra quando chegar lá no final da costura, dá o mesmo acabamento, entendeu? A linha se encontrar.
gente, aqui tá um calorzinho. Me fala aí. Aí também tá calorzinho onde vocês estão? Deixa aqui no comentário onde vocês se encontram, tá bom? Deixar aqui na outra, né, aqui mesmo. Vou pôr só um. Vou pôr no zero também. Um acabamento, tá? Pronto. Tô dando acabamento. Depois eu volto aqui pro 3 de volta. E o tamanho do ponto também no 3 de volta. Só um pouquinho. Tem que... Olha como que fica a costura, pessoal. Fica assim, ó. Bem bonitinho. Coloquei no 3, que fica bem delicadinho. Ainda mais nessa peça, olha que gracinha. Vou fazer a outra parte aqui da perna. Ó. E aqui eu gosto... Quando tá no... assim. Eu vou dobrando aqui, segurando. Pra mim ver aqui. Não vou fazer nenhuma tensão. Porque não precisa, tá, gente? Fazer tensão nenhuma no tecido. Eu vou até onde eu segurei ali e vou rodeando. Vou trazer muita coisa nova aqui pra vocês, tá, gente? Agora tá chegando o Natal, talvez eu faça o vídeo da venda, viu? Das vendas. Aí eu vou pensar direitinho, esquematizar tudo pra vocês, tá? Eu tenho um cadastro no mercado, que Mercado Livre, gente, é Melhor Envio, mas até hoje não enviei nada, sabe? Porque as pessoas que eu vendo é bem perto aqui de casa mesmo, a maioria me chamava, eu ia, né? Não tinha problema nenhum de eu que era aqui perto de casa. Mas assim que eu fizer um envio pra longe, aí eu falo pra vocês e faço pra vocês verem como vai ser, tá bom? Quantas ainda vai ser. Eu vou também fazer uma planilha aqui, até hoje também eu não fiz. Que é onde eu vou mostrar todos os meus gastos com as rendas. E vou mostrar também com as peças, né? Com os tecidos. E vou mostrar também o lucro, né? E como vende, essas coisas assim. Na pandemia, gente, vou ser bem sincera com vocês. Antes da pandemia, eu vendia muito bem, mas muito bem mesmo. Depois da pandemia, eu dei uma parada, mas, nossa, brusca, uma parada brusca mesmo. E eu também não tô confeccionando tanto igual eu gostaria de estar, tá? Porque, gente, eu tenho que ter muito tempo para fazer essas coisas. E eu não tenho tanto tempo assim, sabe? Eu não acredito que eu costurei isso tudo na reta. Eu costurei na reta, gente. Acabei esquecendo, costurei na reta. É, foi na reta. Deixa eu ver aqui. Vou bater um pontinho aqui de... Acho que eu vou até deixar, que ficou bonitinho. É pra minha filha mesmo, né? Ai. Eu já até dei uma olhada pra mim aqui. Te amo. Mostrar pra vocês como que ficou, que eu bati o ponto, foi na reta. Deixa um pouquinho no zigue-zague.
Que eu não cheguei a dar aquele barulhinho. Chegou a dar, eu achei que tinha colocado no zigue-zague, mas não chegou a dar o barulhinho, não. E eu não percebi. Aí eu fui tudo na reta. Uma perna foi na zigue-zague, outra na reta. Eu vou deixar, porque eu já costurei, né? Aqui pra vocês verem. Vamos ver se dá pra ver. Essa daqui eu fiz na, no pontilhado. Tá vendo? No pontinho, na reta. Essa daqui eu fiz na zigue-zague. Mas ficou os dois, ficou bonito, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Deixa eu ver aqui. Um pouquinho de claridade. Deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui uma parte mais escura. Ver se dá pra vocês verem. Deixa eu ver. É, não tá dando pra ver não, gente. Pelo menos eu não tô vendo na... Eu segurando, eu tô vendo. Deixa eu ver se na clara dá pra ver. Eu fiz na zigue-zague, mas não tô vendo não. Eu vou deixar. Né? Deixa eu ver aqui. Vou passar uma aqui que eu dei uma zebra aqui. Aqui assim, mais ou menos. Isso. Aí. Prontinho. Pronto, o short ficou pronto, gente. Esqueci, foi de dar um retrocesso aqui. Mas só vou bater ele aqui, ó. Só vou dar uma batidinha aqui. Cadê? Por aqui, aqui, achei. Só uma batidinha meio leve. Prontinho. Só pra dar aquele arremate que eu esqueci de dar. Corrige a linha que fica excedente, né? Caroline. Ô, Caroline. Vou mostrar pra vocês como ficou. A calça, a bermuda ficou assim, gente. Eu acho que eu já até mostrei pra vocês, não, olha. A bermuda ficou assim, ó. Desse jeito a bermuda, nesse tecido. Eu achei muito lindo, porque ele é, essa microfibra é bem gostosa. Agora, gente, o que, que eu vou fazer? Vou passar o viés nesse top aqui, que eu tenho que fazer mais dele também. Vou ficar só com isso aqui mostrando pra vocês, só até aqui, mas vai ter mais coisas, tá? É só pra não deixar vocês esperando o vídeo. Tem algumas coisas ainda pra fazer. Pra cá, dá pra vocês verem melhor. Vou colocar minha tesoura aqui, que eu tô usando tesoura pequena. Eu tenho que fazer... Achei. Eu tenho que fazer... Mais coisas. Hoje eu já fiz... Umas coisas ali pra minha irmã. E agora vai ser passar o viés. Aí a gente vai ficar assim. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou passar aqui embaixo, ó. Aquele conjuntinho que vocês viram fazendo, eu não acabei de fazer eles, não. Que eu fiz mais, né? Aí eu não acabei de fazer, acabar de fazer os que eu tava, já peguei pra fazer, entendeu? Aí eu tenho que entregar umas pessoas, aí eu tenho que lembrar, né? Gente, não vou dar atenção, muita atenção aqui não, tá? Eu não quero atenção nesse...
Deixa eu ver pra qual lado que vai. É pra cá. Segura aqui, porque quando passa, ele solta. Ó. Ó. É só encaixa. Falei com vocês que eu gosto desse barulhinho aqui, né, gente? Eu tô aqui a ré do trem aqui com a minha mão. Deixa eu ver se tá, pra vocês verem assim. Ó, sem eu encostar, né? Gente, a janela aqui tá aberta, ela dá um ventinho, sabe? Mas tá tão calor que o ventinho não tá dando nem pra sentir. Como eu falei com vocês, gente, eu tenho que dar uma organizada aqui, sabe? Tirar um caldo de coisa. Eu tô querendo fazer um armarinho aqui pra mim, mas aproveitar o guarda-roupa que eu tenho aqui, sabe? Que as portas estão boas, as laterais estão boas. A única coisa que eu não gostei foi a gaveta, sabe? Eu vou aproveitar esse negócio e fazer aqui um negócio bacana, um armarinho bacana pra não guardar minhas coisas. Ó, já passei aqui, vou passar aqui de uma vez, né? Tem que dar um remate aqui também, depois. Depois eu vou pôr overlock. Unir as laterais, tanto da calcinha quanto do top, tá? Gente, sabe o que ficou bacana nesse top? Nesse conjuntinho? Que dá pra levar sua criança na praia com ele. Entendeu? Ele é muito bonito. Ele, até a estampa já fala, né? Que é o mar, gente. Que é pra praia, pra piscina. É muito bonito. Eu amei esse tecido. Eu vi uns biquíni com ele de criança. Nossa, que eu fiquei encantado. Aí eu vou assim fazendo com muita calma, paciência, ajeitando aqui pra poder encaixar tudo belezinha aqui. Pra vocês pegarem. Ô, gente, eu tava vendo ali, deixa eu descer essa agulha aqui, pra me poder levantar, que o trem parece entorta. Aí, o que que acontece? Eu tava vendo um trem que, pra você começar uma confecção pequena, você pode começar com essa máquina aqui, né? Que é a doméstica Singe Pro, mas pode ser qualquer doméstica. Dá pra fazer tudo com ela. Ela faz o acabamento da travete, sabe? Tipo da travete, que fica lindo também, como se fosse da travete mesmo. E eu achei ela muito gostosa de trabalhar. Eu tenho uma outra. Eu não sei o que aconteceu com ela. Ela me ajudou bastante, sabe? Já fiz bastante peça com ela. Só que o tecido tava agarrando muito. É, lá dentro da máquina, né? Aí eu pedi o técnico para vir aqui arrumar. Aí ele veio, pegou a máquina e levou. Aí quando eu fui mexer na máquina, ele tinha quebrado um montão de coisa e a máquina não tava já me atendendo, sabe? Eu peguei e comprei essa daqui. Mas eu comprei parcelado, tá, gente? Eu comprei parcelado, mas é mais caro do que se eu pagasse à vista. Mas pra quem não tem dinheiro, é isso mesmo, né? Compra tudo parcelado. Aí o mais barato fica caro, né? Ela saiu pra mim o preço de uma nova. Se eu fosse comprar uma nova, entendeu?
Tá bom. Se fosse comprar uma outra máquina, tipo, se eu fosse comprar uma outra, outro overlock, ela saiu o preço da overlock. Eu precisava trabalhar, né, gente? Mas tá bom. Deus no controle. Ó, aí ficou assim. Vou tirar aqui. Nós vamos cortar. Vamos passar pra overlock agora, tá? Tirei aqui. Deixa eu ver se tem outra ponta aqui pra me tirar. Eu vou também fazer outros acabamentos, mas não agora. Quando eu acabar, faço todos os acabamentos aqui na calcinha. Na calcinha, no top. Ô, gente, eu vou fazer mais top, tá? Não é só esse daqui. Vou fazer mais top hoje. Mas, por enquanto, vou ficar com isso daqui pra vocês hoje, tá? Só um pouco daquilo que eu faço. Mas eu ainda tenho que fazer ainda muita coisa. E eu tô esperando pra tirar um dinheiro pra me aproveitar o Natal, só. Aí eu separei o dinheiro quando eu assustei. Cadê o dinheiro, meu filho? Cadê o dinheiro? Acabei gastando o dinheiro sem ver. Ai, Deus do céu, amado. É tanta dívida que a gente tem pra pagar que a gente até esquece que gastou, né? Mas tá bom. Devagar, nós vamos, né? Mas um dia nós chegamos lá, né? Vou passar aqui pra essa daqui, ó. Eu vou ver se eu consigo colocar aqui um pouco mais perto pra vocês. Deixa eu ver aqui. Eu vou encostar aqui, ó. Vou botar aqui pra ver se... Deixa eu ver se dá. Não, não dá. Tem que colocar a máquina aqui. Eu vou colocar a máquina pra ver se eu consigo encostar aqui. Encostar mesmo, vocês poderem ver como dá pra ver aqui, né? Agora eu tô aqui na. Será que eu coloquei errado? Ah, desliguei ela lá embaixo. Tirei da cadeira aqui, né? Desliguei ela aqui embaixo, aqui, gente. Nós vamos passar aqui, deixa eu tirar isso aqui, que toda vez que eu bato a mão. Nossa, a calcinha ficou bonitinha, viu? Depois eu vou dar só o remate nelas. Meu saquinho de lixo, minha lixeirinha aqui tá cheia. Eu já tô é doido por mais coisas já, pra deixar tudo no jeito aqui. Eu arrumo, depois eu bagunço, depois eu arrumo de novo, bagunço. Por aqui. Pontinho. Segura na pontinha aqui também. Você vê esse tantinho aqui, gente, ó. Tá passando. A linha que agarrou aqui. Ó, eu gosto de cortar. Aí. Ficou assim. Ficou assim. Agora eu vou passar essa daqui. Que é o top, né? Costumar o top também. A gente coloca assim, gente, juntinho, ó. Tá vendo? Pra ele não sair, a gente coloca assim juntinho, ó. Pra quando você for fazer isso aqui, ó, ele tá na mesma direção, entendeu? Eu vou segurar aqui, hein?
integrar aqui embaixo também. Levantar o pé do colocador aqui, porque quando eu tô passando, esse trem aqui tá arredando, fazendo o meu tecido arredar. Vou segurar bem aqui assim, pra ele não arredar, ficar no jeito. Ó, isso. Aí vai ficar assim, gente, ó. Juntinho, tá vendo? Cadê a outra parte? Cima. Vai ficar assim, ó. Assim, tá vendo? Aí esse negócio que eu vou pôr aqui e dá bater a costura, ó. Ó como ficou aqui, gracinha. Eu ainda tenho que fazer um bocado ainda. Agora eu vou aqui pra doméstica também bater pra fazer o arremate. Aí, pessoal, aqui tá de volta. Vou pôr a máquina aqui, deixa eu ver aqui. Coloquei, coloquei. Pegar aqui e fazer meu remate. Pra fazer o meu remate, eu vou colocar. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui é de fazer aquela casaquinha do botão, sabe? Pra entrar o botão. Mas eu uso ela pra fazer o acabamento. Aí eu posso colocar o quê? Ou posso colocar num que vai ficar bem delicado o zigue-zague, né? Vai ficar bem delicado. Ou eu coloco dois. Mas eu vou colocar um que eu gosto de ficar assim, que o um não aparece, sabe? Nem aparece que você fez o remate, mas tá lá. Firme e forte, entendeu? Assim. Tentar não encostar aqui, que eu tava encostando. Os outros, deixa eu ver se eu já dei o remate nos outros. Eu já dei. Vou dar nesse. Não, desse lado, né? Desse lado mesmo. Aqui tá meio esquisito aqui. Deixa eu ver se eu puxo pra cá. Puxei. Eu gosto de segurar com a pinça, que quando eu vou baixar aqui, ó, aí é só tirar o dedo. Aí já tá do jeito que eu quero, sabe? Ainda não passou, peraí. Aqui. Gente, eu aumentei pro 2, tá? O negócio do tamanho do zigue-zague, eu aumentei pro 2. Porque o 1 não ficou batendo, mas ficou batendo bem pequeno. E eu quero andar rápido. Aí. Vou mostrar pra vocês. Vou cortar aqui, ó. E corto bem rentinho, pra não ficar aquelas pontinhas da overlock, sabe? Ó, da linha. Ó. Deixa eu cortar aqui também. Eu achei que tinha passado, ele não passou. Vou pôr uma reta aqui pra passar ele. Ia cortar ele, mas ele não quis cortar, não. Olha só pra você ver. Ó, vou passar uma reta aqui. Não, vou deixar essa daqui mesmo.
Um pouquinho. Vira ele aqui. Eu vou descer a agulha. Deixa eu ver. Vou descer a agulha, não. Vou mais pra cá. Aí eu tô aqui, ó. Já fiz aqui. Vou mostrar pra vocês. Já vou cortar, ó. Já embuti ali, tá vendo? Agora eu só vou cortar, ó. Pulei aqui, ó, já dei aquele remate bonitinho na calcinha, tiro os detalhinhos aqui, tá vendo? Ó, isso aqui não é calcinha não, gente, isso aqui era o top. Ó, vou bater desse lado aqui que dá pra mim ver se eu tô batendo, beleza? Já coloquei também minha etiqueta, viu, gente? Tudo ok aqui. Gosto de... Ó, já tá quase acabando aqui, gente. Já dei o arrematinho aqui. Vou dar aqui também, ó. Vou dar aqui também. Ó. Levantar um tiquinho aqui, bater de novo. Eu quero que fique bem empregado, sabe? Quando o cliente for vestir, for lavar, não vou soltar. Não adianta você dar um acabamento para depois, quando o cliente for vestir, aí tá lá, desbotando, soltando tudo. Tem que dar um acabamento que vai ficar firme a costura que você fez. Ó. Aí, gente, acho que é isso mesmo que eu vou deixar aqui pra vocês hoje, tá? Um pouco da costura que eu tô fazendo, que eu tô trabalhando. E eu vou deixar vocês aqui com esse vídeo. Mas eu vou aqui continuar, tá bom? Ó, tô acabando aqui já esse daqui, mas eu vou continuar. E vocês vão ficar por aqui comigo nesse vídeo, tá bom? Aí, se Deus quiser, terça-feira tem mais. Eu vou procurar gravar mais vídeo pra vocês. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Beleza? E fala aqui comigo, o que, que você tem curiosidade sobre a lingerie? Conversa comigo, tira suas dúvidas. Igual eu falei com você, eu tenho minhas dúvidas também. Ainda tem algumas coisas ainda que eu não sei. Não sou professora, né? Só tô passando pra vocês minha experiência com a lingerie, entendeu? Não sou professora. Só tô passando minha experiência aqui pra vocês, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, me siga neste canal, né? Compartilhe meus vídeos. Parente, colega, amigo, irmão. Enfim. Para quem você quiser, né? Quanto mais pessoas vocês compartilhar, melhor vai ser, né, gente? Aqui, deixa eu falar com vocês. Não esqueçam também de apertar o sininho de notificação, que quando vir mais vídeos novos, aí você será notificado, tá bom? Eu sei que é detalhinho, que eu fico aqui mexendo em detalhinho, eu gosto de fazer tudo certinho, gente. Se der alguma coisa errada, eu vou lá, desmancho, faço de novo,
Não pode entregar peça feia, peça inacabada, peça mal feita para pessoa, né? Deixa eu dar aqui um trem aqui. Ó, já tô quase acabando já. Prontinho, gente, já acabei. Essa daqui, né? Porque agora eu tenho que cortar mais tecidos pra eu poder fazer o restante, né? Que não são só uma, nem duas. Essa daqui eu tinha feito pra gravar só pra vocês, né? Mas eu tenho que fazer mais peças. E o que eu indico pra vocês, gente, é aproveitar o Natal pra vender. Não pare. Não pare de costurar, não. Quanto mais você costurar, mais peças você terá pra vender. Não é porque você não tá ganhando dinheiro que você vai parar de confeccionar, entendeu? Você continua confeccionando, uma hora você vai vender. Mas não adianta a gente ficar parado esperando também as pessoas virem até nós, não, tá bom? Vocês aproveitem a chance que vocês têm dentro da plataforma do YouTube. Aproveita. YouTube não, é do Facebook. Eu não sei se no YouTube tem esse trem, mas aproveita as formas de você ganhar dinheiro com aquilo que vocês fazem, sabe? É importante, é importante trabalhar com aquilo que a gente gosta, né? E é importante também melhorar ganhar dinheiro, o que que tu acha, né? Então, o que eu falo para vocês é que invista em você mesma, sabe? Pegou um lote, fez aquele tantão de calcinha, sai para vender, gente. Isso não é vergonha. Eu no começo eu ia de casa em casa, entendeu? Até mesmo quando eu vendia Jequiti, que eu vendia muito também, que agora até dei uma paradinha. Assim, eu só compro mesmo para mim e para minha família. E eu vendia muito mesmo, Jequiti. Quando eu comecei com a lingerie também, porque eu oferecia meus produtos, né? Eu ofereço meus produtos, eu mostro para as pessoas aquilo que eu fiz, aquilo que eu tenho no momento. E já cometi a besteira, que foi o que me caiu no começo. Me parou, né? Me deu aquela parada. Eu fazia para a pessoa aquilo que ela queria, tipo assim. Antes dela me dar o dinheiro, eu fazia, sabe? Ia lá com o meu dinheiro, comprava os tecidos e fazia. Mas levei cano, gente. Vocês nem imaginam quanto que foi. Aí eu parei de fazer pra pessoa. Só faço mesmo pra dentro da família e as pessoas mais próximas, viu? Mais próxima de mim, que eu sei que paga, tá, gente? Eu até falo pra pessoa. A pessoa quer pagar em dinheiro. Às vezes a pessoa tá apertada, mas tá sem graça de me falar. Aí eu falo com ela, entendeu? Mas eu só vendo para a pessoa que eu conheço, assim, dessa forma. As pessoas de fora, assim, não. Entendeu? Porque eu não tenho, assim, a liberdade de saber quem é a pessoa, sabe? Se a pessoa é íntegra, se é honesta. Porque o que tem de pessoa caloteira, a gente, é muita gente, viu? Muita pessoa caloteira. Já levei ferro em todos os tipos de venda que eu já vendi. Levei ferro por esse mesmo erro que eu fazia, né? A pessoa me encomendava aquele tantão de peça. E quando eu fazia, ela caía fora. Aí você não via ela nem assim. E olha que eu fazia rápido, viu? No começo, assim, eu fazia muita peça. E levei bastante cano. Agora eu não faço de jeito. Se a pessoa quiser encomendar na minha mão, ela vai me dar a entrada de 50%. E eu só entrego os produtos para ela quando ela me entregar a outra parte. Entendeu? Ah, então é isso, gente. Eu vou dando aqui conselho para vocês, caso vocês queiram. E aproveita qualquer plataforma que seja, que dê para você não gastar mais dinheiro. Que você não precise gastar mais dinheiro. Eu já vendi muito. É o WhatsApp e o. Como é o nome? O LX. Já vendi muito no LX. E outras plataformas também, assim, que eu aproveitei muito, assim, aproveitei bastante, né? Você, assim, procura aquelas
plataforma que você não paga nada, sabe? Porque igual assim, a pessoa às vezes tá afobada, né? Tá querendo ganhar dinheiro de tudo quanto é jeito, faz as peças e vai lá alugar um lugar para vender suas lingerie. Na minha opinião, isso para mim é uma burrice, sabe? Eu falo porque eu já pensei nisso, em fazer, sendo que eu já tava começando essas coisinhas. Tô falando de mim, tá? Mas eu tô falando pra você, te dando esse conselho, que não faça isso. Que é um erro. É um erro você, sabe, querer abrir logo de começo, sendo que você, assim, tá no começo, não tá vendendo muito, né? Ou se você tiver muito, aproveita que você tá vendendo muito, mas não aluga um lugar, não. Às vezes, assim, até compensa também você abrir a loja online, sabe? Mas também não indico, não indico. Tem pessoas que deu certo, mas eu também fiz, não deu certo, tá? Não deu certo. E minha indicação para vocês é essa, tá bom? Então, pessoal, tchau, tchau. Fica com Deus, tá? Espero que tenha gostado. E em breve teremos mais vídeos, né? Vou ver se arrumo um jeito, assim, de fazer umas coisas bem bacanas pra vocês. E também, gente, eu tô trabalhando em questão dos moldes, tá? Que eu quero trazer aqui pra vocês. Se eu não conseguir, eu vou ter que mandar o um molde mesmo pelo WhatsApp, tá bom? Então, fique com Deus, gente. Tchau, tchau.